Você acha que alimentar um personagem imaturo na stream gera viewers? Não entendi. Você tá falando que eu tenho um personagem imaturo? Como assim, cara? Eu não sou um personagem, eu sou eu mesmo. Claro que dá viewers, olha o Yoda lá. Ah, esse é o melhor comentário, né? Eu pensei em jogar de Brand, só que Brand não tem escape. E eu acho que o Lee Sin ia comer meu cu se eu jogasse de Brand. Ele ia me campar e eu ia ficar 0/10. Tá? Acho que Ziggs é mais suave. Tá? Bom, a ideia é puxar eles hard na torre, né? Ajuda aí, mano. Que, mano? Jinx melee? Aí eu tô preocupado com essa gameplay, hein? O cara não sabe jogar de AD não, mano. Eu tô preocupado, não sei o que eu faço. Ah, o Lissi tá mid, ele apareceu lá... Bom, o trash tá sem flash e sem ignite. Eu acho que a gente não morre mais nessa lane. A few moments later. Ainda bem que eu tô de Ziggs, cara. Porque, tipo, eu vou suprir nossa necessidade de dar dano a longa distância. A gente não morre mais nessa. Te dar, moleque. Qualidade. Foi muito work. Caralho, a gente tá ruim de pontaria. Ah, ele flashou meu ult. Tá work, vai. Nossa, quase morreu. O meu exato salvou o Zederson. Ah, sim. Ai! Lag. Mano, meu herói andou sem querer, cara. Era pra eu ter pulado pro drag. Deixa eu tentar salvar a torre. Eu não vou conseguir puxar isso. Falou. Nem podendo fazer ao vivo, cara. Caralho, mano. Então ele se me deu chase ainda, cara. Caralho, mano. Que jogo difícil. Tá, o Thresh apareceu mesmo. Meu Deus. Jesus, cara, isso foi muito perigoso. Eu tirar... Holy moly, eu sou muito bom de Ziggs, né, cara? Fala a verdade. Mano, os caras se mataram ainda depois de tudo que eles gastaram em mim, mano. Caralho, mano. Os caras gastam 3 flash me dando chase e os caras se matam ainda.
Meu Deus, Ziggs 1x9, cara. É, meu amigo. Ó, não sei como a gente vai ganhar isso não, gente. Sinceramente, é inganhável isso. É literalmente 1x9 também. O Vlad flashou tentando me pegar, só que eu ganhei um burst de movimento do... Eu ganho quando você acerta uma magia no cara, quando essa porra tá estacada, você ganha movimento speed, tá ligado? E daí o Vlad não conseguiu chegar em mim, tá ligado? Pior de tudo é eu manter a visão do Baron, tá ligado? É muito difícil manter a visão do Baron contra Thresh e Lee Sin, né? Por isso que eu peguei Ziggs nesse jogo e não Brand. Porque Brand eu ia morrer toda hora, tá ligado? Ziggs eu consigo escapar com o meu W. Caralho. O Lee Sin quase roubou o Baron, né? Sai daí, cara. Fuck! Morri. Tive que flashar, mano. Eu ia morrer 100%. Vai, eu só posso soltar, mano. Solta alguém aí. O GP. Jesus, cara, você tá pouca vida. Qualquer flash é um morro. God. Ai, cara, todo mundo gasta flash pra me matar, cara. GGA. Nem fodendo, ele não morreu, cara. Mano. Me fala que a gente ganhou a teamfight, por favor, cara. Porque eu não tô vendo lá na frente. É, né? Nossa, acabou, cara. Mata essa porra aqui, cara. Meu Deus, Vlad, não. Não vai dar pinta aqui, né? Se eu der exaustão no Vlad pela parede. Mano do céu! Deixa eu ganhar o jogo, grupa comigo, cara. Alguma chance disso dar certo? Nossa, não é que deu certo mesmo? Boa, time. Tô relaxo. Tá tranquilo. Tá easy. Bom, Baron em 2 minutos. Se matar o GP, acabou o jogo. Vai, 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 vai. A gente consegue. Tá morto. Isso. Boa, galera. Grupo.
É um minuto de free poke, free push. A gente leva 2 inibitors, easy, cara. Olha isso, eu dou 1200 de Lit Bane nos bagulhos. E a Kate tá sem dieta, né? Puta alguém. Aí ganhamos. Deixa eu quebrar essa torre. Holy caralho! Vou até honrar a Jinx aqui. What a game! Eu dei 50k de dano no jogo. A Jinx deu 30k. Chegou 30 kills, Jinx caiu.